Bem, pessoal, as sobras de legumes cortadas em pedacinho bem pequeno, casca de ovo também, ó, aqui é casca de banana, casca de ovo. Agora aqui eu vou colocar a semente de tomate, veja. Semente de tomate junto com as sobras de legumes, ó. Vou botar a água. Beleza, pessoal, estamos aqui na horta da laje, aqui é uma caixa d'água. Já abrimos a cova para o tomate. Veja, aqui tem as cascas de banana, laranja, ovos, junto com a semente de tomate. Veja. Ó, coloquei tudo aqui, ó, tudo junto. A semente e as cascas. Vou botar a terra por cima. Veja. Olha. Aqui tem minhoca. Olha que beleza de minhoca, olha. Terra adubada assim, pessoal. Tem minhoca. Bem, pessoal, depois de ter plantado, agora vamos irrigar. Veja, bastante água. A minhoca tá aqui, ó. Terra adubada assim, tem minhoca. Agora, assim que produzir, eu volto para mostrar para vocês. Valeu demais, pessoal.